Claro que nós quer, né? Nós, não. Quem não quer, né, irmão? Mas não Você é uma prioridade. Não é a prioridade. É, né? não é a minha prioridade. Tem gente, tem gente que trampa loucamente isso, pra loucamente poder loucamente um carro. É, é eu não briso nisso. E tem eu gente também. que não brise e tem. É. é. Então é, é isso que eu falo, mano. Você, tipo, não ter aquela pretensão, acaba vindo. É, mas é muito bem, louco tá isso. bem natural. Bem natural, porque bem você natural. não almeja, é consequência do trabalho. Tenho... Você tem que ter até também, porque no mercado de hoje, irmão, se você gostar de Putsa, Fusca. Você é, é um bosta. Querendo mano. ou não é complicado, tá ligado? Mas. É que assim, não, não dá pra fugir disso, não é não não dá, nem. Não dá, não é nem. É, é assim. Funciona o assim. O guinho de pé é diferente do guinho de nave. É mesmo. É isso mesmo. Tá entendendo? É, é mesmo. Um... O guinho de bussal. iPhone é. Tá ligado? Entendeu? <laughs> então, eu, as pessoas mano, pedem isso, né? Mas eu, por muito tempo, eu fazia show lá na minha cidade. Eu sou de Taboão da Serra, uma cidade daqui. E eu fazia show lá, por exemplo, num sábado, às vezes, uma casa lotada. Certo. Só que aí na segunda até sexta-feira eu tava andando de busão, Entendeu, trombando mesmo irmão? pessoal. Entendeu? Já aconteceu isso trombando comigo. Trombando mesmo pessoal, você fala, cara. Várias vezes, né, Lilão? Mas estouradão. Seu show e como? Não, Demais. <laughs> mas sem um puto no bolso. É. Nossa. Mano, isso é foda, né? Era liado? loucura. Nós no baile tomando Jack e chegava na vida pessoal as cove. Ô, Gui, você voltou nesse assunto, na GRC, se seu contrato não era por salário? Não, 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 era porcentagem, né? Ah, olha, porque tem quem, né? A gente precisa ser. Tem quem ganha, que tem ganha. quem é, ganha. Tem quem ganha por salário, com, né? Tem quem o, ganha. Com o Juninho, né? Com o Juninho lava de 5 dias. Caramba, tem Tem assim, mas é, é muito relevante, né, mano? Depende, Algum... Porque depende... às vezes você arrisca um salário é e sua carreira Entendeu? Então, assim, tudo é o que você quer, né, mano? É verdade. Caralho. Então, os caras têm uma linha de trabalho. Você quer seguir? Vai de você. Mas você teve a opção de escolher ou assim? O que, que eu quero te dizer? Por ser algo muito novo, você é um moleque que estava sem estrutura de produtora, o que eles falaram naquele momento foi lei, você já abraçou com tudo, porque eu já passei por isso. Pô, eu vim pro, eu vim pro mercado cru, né? Isso. Nunca sentei de frente a empresa, empresário de conversar tamo... de negócios, Aê, né? A oportunidade. Então, negócios, quando você tá ali cru, você, você enche os seus olhos, né, irmão? Você não eu sabe. Um trato, Entendeu? É um contrato que, ó, com a GR6. Tô, tá com ou é um contrato com a Love Fun, que o dizia. Exato. Você tá cru, irmão. Você quer isso, seu sonho. Imagina. O que os caras falam, cê... eu passei por isso com 17, 18 anos, mano. Não é que você acata tudo, eu não acatava tudo o que os caras falavam. Porém, eu tinha que jogar o jogo. É. Claro. Entendeu? Então é, é, é complicado. É diferente quando você vem já de uma estrutura. Quando você já não é MC, tipo cru. Quando você já vem com peso pra empresa. Aí você pode louco. opinar. É. Aí você pode, tipo, se impor. Não, mano, minha linha de trabalho é essa. Tá quer bom. fechar comigo? Tá, um milhão. É, é isso. Uh -huh. Não quer? Boa. Beleza. Tô seguindo o meu caminho. Mas você é. acha que é assim, ó, eu já conversei com pessoas grandes no meio do certo. funk que me falaram assim, se você não joga o jogo do funk, por exemplo, chega um, um cara X, um dos mais pica do funk, ou se não, mais pica do funk empresário. O guinho tá estourado. Ele chega em você e fala assim: Guinho, eu quero comprar parte da sua carreira porque eu quero ter você no meu time aqui na minha produtora. Certo. E eu quero te oferecer um milhão por essa porcentagem. Certo. O Guinho não quer, mano, porque ele tá benzão, ele tá garantido. Ele fala, irmão, eu não quero. Ele fala, viado, dois milhões, você, mano, tô tranquilo, dois milhões eu faço em dois meses. Você acredita que você não se rende a um cara desse, vamos dizer, um, uns caras, uns foda do funk, ele tem condição, porque eu vi já que sim. Ele tem a condição de te apagar sua né? carreira, é, tipo, fechar as portas em baile pra você, fechar? Você acha que você é obrigado a entrar no jogo? Ou você pode fazer por fora? Essa pergunta é. Mano, é muito relativo, né, brother? Tipo, eu acho que o brilho vem de Deus, né? Ninguém apaga o brilho de Deus. Ninguém apaga o que é de Deus. Porém, o mercado é sujo. Tem pessoas que, tipo, se corrompem, né? Sim. Então, é difícil eu falar pra você que não. Mas eu, eu acho que Sim. Eu acho que acho se você aí. não render são várias portas vão se fechar Sim. tipo, porque o cara tem um corre da balada ah, que, o isso corre, que eu tô falando tá entendendo? mas agora então, se pô, você tiver se você, ter que tibule. se você contratar fulano de tal não vai contratar mais meus artistas Entendeu? Então acho que rola muito disso. Mas é, é, é o que eu falei, mano. É você não ter briga com ninguém, tá ligado? Ser assim, um cara tranquilão, não fechar suas portas, entendeu? É tudo é na base da conversa. Pô, irmão, você quer fechar comigo? Legal. Meu preço é tal. Você tá disposto a pagar? Pô, eu acho que é muito salgado. Mas vamos fechar uma porcentagem menor, então, Sim. tá ligado? Isso. Ou Negociar, então vamos né? estudar, vamos, você vai no meu dia a dia, vamos ver o que a gente pode conversar, vamos sentar e trocar ideia. Sim. Tá Perfeito. entendendo? É tudo Perfeito. da base da conversação. Porque às vezes você chegar pro cara e também ser marrudão e falar, mano, ah. não quero, tô, tô legal do jeito que eu tô, às vezes o cara vai ah, interpretar de outra tá forma. O cuzão, é. Exatamente, o cara vai interpretar de outra Nossa. forma. É diferente de você chegar, mano. Vamos, vamos negociar direito, vamos sentar, conversar. Você pega o seu advogado, eu pego o meu, vamos Sim. ver o que é melhor pra todos. Acabou, tá ligado? Você não perfeito. fechou a porta. Não, o cara vai falar, pô, Guilherme, caramba. Mó cabeça, Mó cabeça, massa. mano. O mano teve, né? Não foi tipo é, chucrão. Ah, não, Se você quer beijar comigo? Você... Não, meu, calma. não, calma. Porque, a, às vezes, você quer ser todo pá, mas, às vezes, esse cara também, nesse momento da sua carreira, ele pode ser muito pode crucial. Ajudar, é pode ajudar, porque eu falei, às vezes, ele tem um contato de um cara que você não tem. É. Pode agregar, tá entendendo a visão? Sim, perfeito. Então, é isso que eu falo, mano. você tem que saber... Falei, é, mas tem é que, que nem, ser político. Isso, mas é o que você fala também. Da, de, tipo assim, dependendo do tamanho do artista, por exemplo, Mãe hoje. Vamos dizer que, tipo assim, vou, vou dar ah, um exemplo x. Tem, com... E é o que eu tô falando. Não, mas o eu tô falando. Um artista, Ué, um artista... Ué, mas eu acho que ah, mas... o Guinho pode se tornar uma Nita. É, eu então, acho. Entendeu? Eu um acho. artista estourado Importante. um funk. Tipo, Entendeu? Ah, cara, ah, é, é, é. Você acaba, acaba com o meu sonho também, Caralho, né? Não pensa não na Anitta. Me vê um Guinho. Guinho, só pega a de Anitta. em parte. Você é doido, tá né? Na sua frente, a um Anitta. Tá doido, Se liga. Parceiro. Que isso aí, ó. Começou não, com cara. esses papéis raros. Papéis raros, mano. Artisticamente, não curte essas é, paradas. Artisticamente falando, você não curte, não? O artisticamente que? falando, que? você seja do tamanho. Ou artista do tamanho da Anitta. Não? Se tornar um artista do tamanho ah, da Anitta. sim. Sim, com... Aê, caralho. Agora entenderam. Ficou explicado. Quem não quer, né, irmão? Ficou claro. Ele se rendeu. O quer ser poliglota. A Anitta é mundial, né, brother? Você vai lá na, no Moscou, não sei na onde, Toca. Que a é Anitta com isso. Claro. Tá entendendo? Caralho. Mas aí, ela lutou pra isso, brother. Demais. E né, não ainda luta. Não foi um degrau... É. Tipo, não foi um degrau fácil a ser passado, a ser, tipo, prosseguido. Não. Foi um trabalho muito intenso, né, brother? Tanto que você vê o documentário dela na Netflix, ah, ela é vi, louco. Mano. Muito profissional. Muito profissional. Cenas reais, tipo, reais, né, mano? É, é ela que vezes. comanda o negócio e é do jeito que ela quer e é do jeito que ela e quer. pronto. Tá entendendo? Então, tipo, o nível que ela chegou é muito difícil de se, de se chegar, mano. Ela é apresenta mesmo. um negócio, tem que ter voice aí lá fora. É, tá mano. Tá entendendo? Olha verdade. o peso disso, mano. Um brasileiro. Viu da favela. Que canta funk. Porra, que... é. brother. tá lá. Entendeu? Fodeu. É uma referência. É. é uma referência. Ainda vai chegar o dia. Vocês é. é. falam é, mano. dela, mano. Meu coração fica muito acelerado. Liga mesmo, mas cara. você é fã mesmo? Fãzão? Mano, sou demais. Eu quero Faz, uma, com tatu, ela. Mano, que ela <laughs> Faz uma tatu, mano. Quero Faz a tatu no pecoço aquela resposta reposta Que ela reposta é. Tipo, foda-se Você foda quer chamar a atenção reposta. dela é, tatu É, mano Mete uma tatu, como? Da caricatura Ui, dela Caralho, pesado Vai é cara. chegar rapidinho Será? Caraca. Eu é acredito, acredito. Vocês já fizeram tatu zugui ou não? Com frases de música frases de música? É. Que da hora Porra Deve ser gratificante E ainda escrever errado Ai Aí é foda Que eu não tenha medo ao andar Em viagens escuras Colocaram Que eu não tenha medo A onda da vida a onda, a onda da vida escura. Não, que eu não tenho medo da onda da vida escura. E tipo, é o ao, ao andar. Ao andar.